Thank you.
Como é que é, pessoal? Como é que é, pessoal? Bem dispostos? O Yakuza, o Tiago. Obrigado pelo host retro. Tudo bem contigo? O Bruno. Prontos para mais uma live, malta? Eu sei que hoje foi um bocado mais tarde. Tive que sair à tarde. Eu já mostro porquê. Já vou mostrar o porquê. E tive que adiar o YouTube para o final da tarde. Estive a tratar do YouTube. Já está tratadinho, malta. Vamos ter amanhã um vídeo especial. Depois amanhã vocês vão perceber porquê. Não vou explicar agora. Que eu quero guardar para amanhã. Não vou explicar agora. Olha o Eduardo. Tudo bem, malta? Arrancou a tempo ou não arrancou? Sempre aos 0 minutos. Não dá hipótese. Não dá hipótese este código. Bora lá, pessoal. Oh yeah. Cá estamos então, pessoal, bem dispostos, que uma live segunda-feira. Amanhã é feriado, ouvi dizer, não é? Amanhã é feriadinho, pessoal, pois pode ficar a nanar até tarde. Nanar até tarde, não, acordado até tarde, para amanhã ficar a nanar até tarde, assim é que está correto. Então, Tiago, tudo bem? Foi-se mascarar? Não liga ao Halloween, não liga ao Halloween. Olha o Rui, tudo bem, Rui? Eu não ligo assim muito ao Halloween. Olha o Tuga, tudo bem, Tuga? Bem, pessoal, deixa esperar aqui um bocado, que eu tenho aqui algumas novidades. Olha o Diófimo. Ih, estou todo espinteado hoje. Caralho, para isto da merda. O cabelo começa a crescer, já começa a ficar aqui umas penugens meias. XPTO. Já começa. Como é que estamos então, pessoal? Aqui a reta final com a nossa Juventus, não é? Reta finalzinha. Eu antes de querer falar, deixem só dar um tempinho aqui ao pessoal, deixem-me só preparar a playlistzinha. Olha o Tiago, tudo bem, Tiago? Tudo bem. Hoje saiu, o pessoal, para quem não viu, hoje saiu o vídeo dos treinadores guarda-redes. É pá, é capaz de ter sido dos meus vídeos em termos de spotlight mais conseguidos, acho eu, ou não. Não sei. Eu vou dar a novidade do que é que vai acontecer amanhã, pessoal. Eu tinha feito aquele vídeo das jovens promessas. Lembram-se das jovens promessas, guarda-redes, falei dos guarda-redes. Pronto. Eu vou substituir esse vídeo por um novo que eu acabei de fazer hoje, que vai sair amanhã. Porque a maneira como eu apresentei, como foi-me dado o feedback, não era o melhor. Também não era a minha ideia querer apresentar assim os jovens. E amanhã já vai talvez um vídeo que represente mais o que é que eu quero dizer a falar dos jovens. Espero que gostem do vídeo que vai ser amanhã. Já estou a dar aqui um bocado de spoiler, já sabem qual é que vai ser o vídeo de amanhã. Não vai ser caras famosas amanhã, infelizmente. Ou felizmente. Estou farto de ver cremalheiras, se calhar, pessoal, de vocês. Mas, amanhã vai ser um remake. Depois sou capaz de retirar mesmo aquele primeiro vídeo. Depois eu vejo se eu retiro ou não. Depois uma pessoa trata disso. Olha o Kilo, tudo bem, Kilo? Bora continuar a destruir a Juve. Por falar em destruir a Juve, pessoal, houve alterações no motor de jogo, para quem não sabe. Houve um update hoje. Embora eles digam que foi para fazer fixes, houve alterações no motor de jogo. Eu já vos vou mostrar porquê. Vamos aqui então ao nosso joguinho, que é a nossa Juve. Oh yeah, a nossa Juvezinha. Deixa-me só apagar aqui o cronómetro. Aqui está. Porquê é que eu digo? Praticamente o jogo já está todo traduzido para português, o que é fantástico. A versão é uma versão final, que é 17.1. Geralmente o 17.1 quer dizer a primeira versão do jogo. Apesar de eles disseram que é uma pré-release, já é uma final release, ainda não é oficial, mas já é final release este 17.1. Eu acredito que no dia 4 vai ser o 17.1.1, é o que eu acredito. E eles disseram que não mexeram no motor de jogo. Aqui é que não mexeram. Porquê é que eu digo? Porque a versão anterior do motor de jogo era o 1683 e agora já é a 1700. Está aqui representado 1700, ou seja, eles mexeram no motor de jogo. Espero que tenham mexido os guarda-redes, porque aquilo estava uma miséria. Os guarda-redes estavam a cagar a torta e a direita, o que é muito mal. Bem, pessoal, a outra novidade, eu vou apresentar quem está, está, quem não está, não está, não é? Costuma-se dizer. Bem, pessoal, antes de falarmos aqui outra vez no jogo, deixem-me só voltar aqui ao nosso ecrãzinho. Cá estamos nós aqui no ecrã, pessoal. Rapidamente, reparei também a tradução do jogo, não tem inglês misturado. E é o update, foi este update que eles fizeram hoje. Esses logos do estádio já vem no FM? Não, Rui, não. Eu estou a utilizar os gráficos que estava a utilizar no FM passado, por isso é que eles estão ali. Mas isto é os gráficos. O que é que é, malta? A novidade. Eu só vou começar aqui a mostrar isto. Cartão amarelo. O que é que acham que isto quer dizer? Eu vou abrir. Não vou estar aqui com merdas. Ui.
E olha o green screen a trabalhar. O green screen a trabalhar nos bilhetes. Que espetáculo. A questão deles, malta. Sábado e domingo, o Quarry vai estar na Lisboa Games Week. Bom estar. Bom sim, senhor. Boa Lisboa Games Week, então, malta. Está aqui os bilhetezinhos. Espetáculo. Corrigindo aqui aos bilhetes. Estão aqui eles, pessoal. Lisboa Games Week, sábado e domingo. Quem for, se quiserem, procurem-me lá. Procurem-me. Eu cumprimento toda a gente. Não tem problemas. Treinador de guarda-redes é o do Porto B. É o Daniel Correia, exatamente, é isso mesmo. Ele deve aparecer aqui. Ora, deixa-me mudar aqui para o jogo. Ora, Daniel Correia. Ora, deixa-me ver. Olha, não aparece aqui. Mas é ele mesmo. Eu sei, eu é que não estava ali com a lista pronta. Porque senão eu metia logo. Olha, está aqui, é este. Tá, também lá. Olha o Bruno, tudo bem, Bruno? Isto é só leg? É só pernas? O que é que se passa com as pernas, Eduardo? Eu sei o que é que queres dizer, estou a perceber. Bem, malta, vamos arrancar então aqui a nossa live stream com a Roma. Vamos a Roma. Ontem o pessoal queria que eu fosse a Roma, mas eu não fui. Vou hoje. Bora lá, malta. Betas abertas, já sabem como é que funcionam as betas. Como sabem, no dia de release os cores vão levar reset. Estes cores que estão aqui agora a fazer as betas vão desaparecer. Vamos começar tudo do zero em termos de cores, malta, no dia 4. Relativamente a giveaway, logo que tenha novidades sobre o giveaway, eu posto quando é que ele vai ser feito. E vou postar também as regras, porque vai ter regras, como já disse. Horas vão contar para o giveaway. Eu quero dar a giveaway a uma pessoa que me apoia, que realmente me tem apoiado, do que estar a dar a uma pessoa que só está aqui há meia dúzia de minutos. Eu sou direto, não vou estar a fazer o giveaway para dizer epá, venham para aqui porque eu estou a fazer um giveaway. Não, para mim o giveaway tem que ser dado a uma pessoa que me tem apoiado. Ponto final, parágrafo e plum. Bora lá, malta, vamos lá, temos aqui as betezinhas Roma Juventus. Pessoal, falarem-me todo o jogo. Epá, eu estou todo fodido, eu não sei, eu gosto de desarme agressivo, pá, eu quero desarme agressivo, bora lá, eu quero desarme agressivo, eu não estou contente se não jogar com desarme agressivo. A minha dúvida é aqui no jogo largo, será que aumenta a amplitude do jogo, porque eu posso tirar vantagem na amplitude do jogo? A tática está toda xixalhona, é só mesmo a liberdade criativa, não é? Que também posso tirar, vou usar o defesa em linha, vou voltar a usar o defesa em linha, malta, eu estive a pensar e vou voltar a usar o defesa em linha. Defesa em linha, exatamente. Vou voltar a usar a defesa em linha. Vou voltar. Eu sinto que estava a dar um pouco de resultado. Bora lá continuar. Se calhar amanhã eu compro o FM da Set Instant Gaming. Nice. Se quiseres me ajudar, já sabes. Podes usar o meu linkzinho, a minha referência. Ajuda. E ajuda. Neste caso, ajuda para o giveaway. Quantas horas são precisas para o giveaway? Ainda não sei. Ainda não estipulei as regras, Tiago. Ainda não sei. Tenho que ver depois. Olha o FIFA. Tudo bem, FIFA. Andas a passar aqui, a passear, estou completamente. Por acaso é um passeio, esta Juve é mesmo um passeio, falando a sério. Eu só quero é que saia ao dia 4, que é para jogar com o Boavista. Eu estou mesmo ansioso para o nosso Boavista. Nosso grande Boavista. Só estou fodido com uma coisa no Boavista, que é os guarda-redes. Não temos nada disso. Se o Totti jogar, estás fodido. Deixa eu ver como é que está o Totti, já agora, olha. Como é que está o nosso Totti? Totti! Com caralho, velocidade a 4, está um pino. Os seus 40 anos, ele já jogou este ano. Olha, já jogou, já marcou um gol na picanha. Olá! E 5 no campeonato. Ainda marca. Cuidado com o Totti, que o homem ainda marca. Como assim? Ao carregares aí, e depois ao comprares o jogo, depois de carregares aí, estás-me a ajudar. Bora lá. Olha o Ash, tudo bem, Ash? Grande, Ash. Bora. Bora lá, malta, quero ver muitas bets. Bora lá, eu quero ver muitas bets. Eu quero ver bets gigantes. Roma. Juventus. Por falar em Roma e Juventus, deixa-me saber aqui. Ok, é no dia a seguir, não há problema. Disponibilizar, eles precisam de ritmo de jogo. Estou a ver muitos problemas ali com o ritmo de jogo. Viva a picanha, é só lasanha. Isto é seguir. Picanha é seguir, calma. Não vamos abrir o apetite já. Picanha é seguir. Temos ali umas pequeninhas, prontas. Elas neste momento estão sob o tempero, que é para ficarem saborosas. Viemos de um bom resultado, fora com o Arsenal, 2-2.
foi um muito bom resultado. Nós estamos numa série fantástica aqui com a Juventus. Tivemos aquela derrota com a Sampdoria, não foi? Não, com o Sassuolo, mas de resto, em limpa isto. Que série fantástica, meu Deus. Que série magnífica. Estou mesmo satisfeito com esta série. Estou mesmo satisfeito. Bora lá. Ok, não temos Kedira, temos aqui, olá, o que é que eu posso meter aqui? Azamoa, Seturar, olha o Asensio, temos o Asensio. O Pastorelli não está inscrito, vou ter que ir buscar outro guarda-redes. Poça, quem é que nós temos para trazer ali? Olha o Favas, vamos buscar outra vez as Favas. Falta o Chouriço, Favas com o Chouriço, não é? Dybala, Bruma, Quadrado, Asensio, Alex, está tudo. Aí este 11, aí este 11, bora lá. Bora lá. Complicado este jogo. Complicadíssimo este jogo. Quais achas que são os pontos fortes e fracos do Boa Vista? No FM? Ou na realidade? Pá, na realidade é talvez a qualidade técnica dos jogadores. O Boa Vista não tem muita qualidade técnica dos jogadores. Vamos vingar-nos da Roma, bora lá. Vingança da Roma, eu quero ver. Eu quero ver muita vingança. É capaz de ser, é a qualidade técnica dos jogadores, às vezes deixa um pouco a desejar. Pontos fortes, talvez o querer, a agressividade no bom sentido, de querer trabalhar. No FM ainda não vi direito a equipa, só depois quando começar o save é que eu vou estudar a equipa mais aprofundada, vamos aprofundar aquilo. Eu disse olá tetas, eu acho que não disse olá o tetas, já fechaste a bet? Ainda não. Já, fechei agora. Já. Tudo bem. Vamos lá. Bem, 35 minutos e não se vê pizza. Olha, um livro para nós. Vamos. Piano. Danilo. Ui! Acho que está fora de jogo. Não está. Não está fora de jogo. Parecia-me. Deixa eu ver o replay. Olha o Bruno. E olha o Belushi. Como é que estamos? Como é que estamos? Já viste? Já viste? Estão eles, espera aí. Aqui estão eles. Isto deve estar. Não, cá recibos. Aqui estão eles. Aqui os meninos. Aqui estão eles. Aqui os meninos. Os meninos. Estão aqui os meninos, Belushi. Já trataste disso também? Olha, estamos a ganhar um zero ao intervalo. Nice. O que é que eu vou dizer? São capazes de melhor. Foda-se, são capazes de melhor, cara. Eu acredito. E dizer ao Danilo para acalmar. Mas não estamos a fazer um grande jogo. Não estamos. Não estou a gostar. Temos que estar a fazer um jogo melhor. Eu não sei se o desarme agressivo... Epá... Eu sinto que o desarme agressivo a equipa tem mais querer, tem mais garra, tem mais... Vocês sabem... Vêm dizer que o desarme agressivo é dar cacete. Não necessariamente. O desarme agressivo é aos jogadores... Darem a garra para ir à bola, ganharem a bola o mais depressa possível. Ui! Venda Neto. Saiu ali o netinho. Vai, vai Danilo, venha. Anda. Diba. Ai, Jesus, a bola passava. Olha o flecha, tudo bem? Calma. Vamos. Bem, bem, bem. Anda, Di. Di, Di. Que é isto? Ó Dybala. Ó Dybala. A falhar assim. Não, não. A falhar assim, não, bem, o piano está todo cansado, vou meter Hernandes. Ah, já está a funcionar, já está a funcionar a pressão. Eu vi, me pareceu, viram pessoal, eles já corrigiram o bug da pressão. Lembra-se que eu disse ontem que o pressionar muito mais não estava a cansar tantos jogadores? Já corrigiram isso, é, eles mexeram no motor de jogo, sem dúvida. Mexeram e eu não tenho dúvidas nenhumas agora. Vou tirar o Marquinhos e meter o Seturaro. Vou buscar aqui um pouco o meio campo, bora lá. É, agora não tenho dúvidas nenhumas que eles mexeram no motorzito. Tá tocadinho. Calma. Não me venham dizer que não mexeram no motor de jogo, porque mexeram. Olha o Mário Rui. Eles têm o Mário Rui. E o gol deles, Nainggolan. Foda-se. Eles têm o Mário Rui. Contrataram-no. Olha, está emprestado pelo Empoli. Bem, está a máquina o Mário Rui. Não, está mesmo na Roma o Mário Rui. Ui, está uma máquina. Não, está mesmo na Roma. Nem sabia que o Mário Rui estava na Roma. Hum? 37 horas acordados. Isso não é para mim. Foda-se.
fico com uma cabeça se estiver assim. E acordou. Exatamente, ele acordou às 17 comigo a telefonar, exatamente. Já comecei a tratar, mas ainda não tenho. Nice, yes. Yeah, mas é verdade. Ele acordou com o telefonema do Mr. Query. Calma, calma. Anda, quadrado! Pumba, caralho! Foda-se! Ele meteu o quadrado, meteu a redondinha no retângulo. Ali, está lá dentro, não falha. Ganda quadrado. Que puta de charuto, meu. Que ganda golo, olha para isto. Pum! Toma lá, morango. Que ganda golo do quadrado. Calma. Vamos queimar aqui um bocado de tempo. Vou meter o Evra. Experiência. Experiência do Evra. Ah, para a narigona. Bem, caralho, foda-se, que bombaça do quadrado. Ei, não, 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 não. Bem neta, é tu. Segura, segura. Uma vitória em Roma era que nem ginjas. Ui, que perigo, ganda. Jesus, que chora isso. Bem, deixa, peraí aí. Esperem aí, ora, como é que é isto? É defensivo. Ah! Isto automaticamente passa para muito baixo. Deixem-me saber aqui uma coisa. Ah! Corrigiram isto! Finalmente! Finalmente corrigiram isto! Não há cá merdas agora de vocês meterem muito mais e depois meterem sobrecarregar e ele ficar com o 4. Não, se vocês meterem uma instrução que não funcione, ele baixa. Lindo, lindo, funciona. Comprei o FM pelo teu link. Tudo bem, reciclagem, obrigado. Obrigado, por acaso vi hoje que alguém comprou. Mas obrigado, agradeço-te. Mas eles já corrigiram isto. Finalmente, caralho. Finalmente corrigiram isto. Queimar tempo. Bora lá. E roles, apoio. Apoio, extremo. Apoio, apoio. Bora, caralho. Bora, caralho. Segura. Sei que é no último minuto, mas pode valer. Bem, neto. Bem. Olha o Alex, tudo bem? Mas finalmente eles corrigiram aquilo. É que não fazia sentido. Bem, Bruma. Se o Bruma marcava aqui, eu partia-me todo. Tenho de inventar uma cena para não teres de descansar. 24 horas por dia é muito pouco. Não dá para fazer nada. Às vezes é, parece. Então hoje, fogo. Eu vi uma arrasca. Eu até pensei, será que vou ter tempo de fazer stream? Ainda fui, por acaso ainda fui. Olha o Joker, tudo bem? Obrigado pelo bolso, Joker. Que grande vitória, cara. Grande vitória, olha, já qualificámos para a picanha com este resultado. Que grande vitória sobre a Roma. É, mas agora isto é começar, olha, orçamentos iniciais. Ok, isto não interessa muito. Ora, aqui nas betezinhas, quem apostou na vitória? Tomem lá, aquariozinhos, malta. Corizinhos aí para a malta, bora lá. Próximo jogo, picaninha Arsenal, bora lá. Picaninha. Mas eles já corrigiram isto, estou contente. Epá, a minha dúvida agora é na pressão. Foda-se, agora tem impacto a pressão. Agora sim, a puta da pressão tem impacto. Descansar um dia. Vou baixar a pressão, sim senhora. Eu vou voltar ao enfrentar a defesa, eu preciso disto. Vou enfrentar a defesa traz vantagens na minha equipa. Exatamente, bora lá. Mudando a pressão, eu já estava à espera que mudasse ali na pressão. Ora... meter para táticas de jogo, ok, bora lá. Bora lá. Confronto com o Arsenal, isto vai ser grande jogo. É, mas eles arranjaram, eu disse, eu bem, me pareceu que eles tinham mexido-me todo o jogo, eles arranjaram muita cena. A cena das táticas já não há cá invenções, de meter os 4s e os 13s e os 5s, agora, se vocês meterem uma instrução que não caiba ali, ele reverte a instrução. Sei o tal jeito no forno, não sei nada, olha os chines, tudo bem.
Não, não saiu nada, não saiu nada. Acompanha a Juve vai xixilhona, está a xixalhar. Está a xixalhar. Não, mas eu estou ansioso, é para o Boa Vista. Quando começar o Boa Vista. Olhanense. Ganhou Olhanense este fim de semana? Eu não vi. Ganhou. Senão, Génova Inter. Olha, o nome do Inter está em maiúsculas. Inter, em maiúsculas, capota. Ok. Só aqui ver uma coisa. Ok. Duas vezes com o Cagliari. Olha, vamos jogar com o Cagliari no final da taça. Logo, vamos Cagliari. Ok. Mas mais uma vez, pessoal, para quem não percebeu, 2 pontos em 36 possíveis. Empatou? A sério? Ih, ainda está mal. Empatou com o Sporting B. Vá lá. Melhor que perder. O Chaves está a perder. Está a perder em casa com o Feirense? Olá. Mas para quem não percebeu, pessoal, há pouco estava a falar, por exemplo, vocês lembram-se que, por exemplo, se eu meter muito mais e metesse no sobrecarregar não tenho muito mais, não é? Não tem, como podem ver, o máximo é o mais. Por exemplo, se eu meter muito mais aqui e depois mudar para o sobrecarregar, já não aparece aquele 4, que é o equivalente ao sobrecarregar. Agora aparece, diminui mesmo, aparece o mais. Epá, está muito bom. Desculpem, mas isto ficou muito bom. Muito bom. Finalmente eles fizeram este fixe. Isto era um fixe que já deviam ter feito há no FM passado, mas parece que não perderam tempo. Isto, pessoal, eles dizem que não, mas isto já é 95% da release final. É, isto update 2, o 17.1, 95% do update final saiu aqui. Tenho a certeza absoluta. 1-0 no Chouriço, primeira parte do Feirense. Ei, isso é mau. Chaves está a fazer boa época, o Feirense também, por acaso. Não é que eu gosto muito da forma como o Feirense joga. Também não é que o Boa Vista jogue melhor, mas. Bora lá. Para aqui as atualizações. Médios a observar. Ziyech, Ignacio Camacho e Luan. Eu estou-me a recomendar o Luan do Grêmio. Logo. Aí o Rogueiro, tudo bem, é? Bora lá. Ora, não temos Asensio para aqui, não é? Já se sabia. Não, não é o Buffon que vai no meio-campo, relaxa, que o Buffon não vai. Ok. No meio-campo vai o Asamoah. Ok, Asamoah, Pjanić, Marquisio, Neto, Buffon. Não, tem que já ir o Buffon. Tem que já ir o Buffon. 39 anos este Buffon. Meu Deus, Hernanes, Di Ciglia, não quero que vá. Vai a placa, Rugani, Evra. Hernanes com a placa. É, exatamente, está aqui o nosso lance, exatamente. Bora lá. Bora lá, pessoal. Arsenal. Juventus Arsenal. Olha o André, tudo bem André? E assim serão os campos de futebol futuramente. O que é que se passa? O que é que o André está-me aqui a meter? Fogo. Oh, André, o teu jogo andou-me tipo, andou nos copetes, não, né? Você tem jogado as bolas para nada e cantos para disponibilizar? Tem aleatório. Não trabalhei nisso. Ainda não trabalhei nisso, por acaso. Ora, o que é que eu vou dizer? Não espero nada mais que uma vitória para continuar a série, exatamente. Vou só aqui mostrar rapidamente os cantos. Ó. Só defender é que eu tenho toda a zona. A atacar está aleatório. Nem mexi. Nem mexi aqui, como podem ver. Nos livros também não mexi. Como podem ver. Está aleatório. Na defender, só meti tudo a marcar à zona. Em vez de ter marcação ao homem, é toda a zona. De resto, não mexi mais nada nas bolas paradas. Bora lá. Bora lá arrancar o jogo com a Juve. Já viste os estádios do Mundial? Não, ainda não vi. Porquê? Estão fixes? Só ficou assim depois de atualizar. Oh, André, isso é o teu PC que está todo mamado. Bota isso ao lixo, André, bota isso ao lixo. Bem, vou fechar as betezinhas, malta. Vai, vai, vai! Quase o golo do chinelo. Bem, vou fechar as betes. 3, 2, 1, fechou.
fechou as bets. Bem, Marquísio. Azamoa, bem jogado. Anda Bruma. Ainda Bruma. Bem, Dybala! Quem é que anda golo do Dybala? É isto, caralho, é isto! Só, peço desculpa pela tosse, vocês já sabem, só comigo todas as streams levam com a tosse, não dá hipótese. Bem, caraças, que é que anda golo? Que é que anda golo do Dybala? Vamos lá ver como é que isto corre. Estamos a ganhar 1-0. Buffon. Calma, Bonucci! Deus, meu Deus, tão brutais. Depois tem que ver isso, tem que ver isso. O Dybala mito deste Palermo. Dybala está uma máquina. Foda-se. Olha o Dellariva, tudo bem? Dellariva, sabe? Dellariva. Bem, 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 grande recuperação. Olha o cabeludo, cabeludo. Tudo. Está tudo, tudo isso. Anda, dá, dá. É, eu quero, é tudo. Espero que tens tudo e que a minha equipa também tem que dar tudo. Vamos lá. Frango Buffon! Lembro-me esta cena do gol no Boa Vista que foi um. Não me lembro, não me lembro. Andiamo a Juve, olha o Mastuor, tudo bem? Ih, mas foi que frangalhinha. Pá, deixa-me tirar o defesa em linha, foda-se. Eu sinto que com a defesa caga. Não estou contente. Eu não posso estar contente com uma coisa destas. Vamos lá, equipa. Vamos lá, equipa. Bora lá. Chiellini. Azamoa. Isso. Dybala. Vamos, Dybala. Bem jogado. Ah, caralho. Vou-te mandar uma cena de prepare por causa dos links. Descobri hoje. Podes precisar no futuro ou assim. Ok. Calma, calma. Quadrado. Dybala. Caralho, equipa. Ui, que falhanço do Alexandre e gol deles. Puta que pariu, meu. Foda-se, Alex. Vamos lá, equipa. Ou o Dybala. Não, o Dybala é melhor que o Castilho. Não, o Dybala é melhor. Foda-se, a sério, meu. Olha o Popoli, tudo bem? Essa equipa, a sério. Uma equipa. Que é isto? Que é isto? Foda-se. Eu acho que eles já estragaram todo o jogo. Para acontecer esta merda, já mexeram todo o jogo onde não deviam. Foda-se. Nunca acontecia isto antes, vai acontecer agora. Ah, puta que pariu, meu. Agora já fomos, temos que marcar 3 golos. Onde é que nós na vida marcamos 3 golos? Foda-se. Olha o Gigi, tudo bem? Epá, foda-se, meu. Mexem onde não devem, depois pronto. Não, já mexeram, foda-se, algum dia. Vai Dybala, anda Dybala. Isto é fraquinho.
Vem, anda Higuaín. Anda. Isso. Bruma. Cruza. Gol de Dybala. Pega, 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 pega. Ai, se nós marcamos 3 golos. Ai, se nós marcamos 3 golos. Bora lá, equipa. Vamos lá, avançar, avançar. Vamos lá. Ai, se nós marcamos 3 golos aqui. Eu não sei não. Bem, bem, bem. Caralho, calma, equipa. Calma, isso. Marquísio. Bruma. Anda, Bruma. Isso. Bem, quadrado. O que é isto, quadrado? Pá, sério, meu. Eles já mexeram onde viu no motor de jogo. Foda-se. Pá, eles mexem onde não devem depois a esta merda. Foda-se. Vamos empatar 2-2 lá para perder em casa 3-2. Graças ao filha da puta do motor de jogo, meu. Ah, puta que pariu, meu. Foda-se, meu. Que puta de golo foi aquilo, o terceiro golo deles? Estão a brincar comigo. Eu já estou a ver aqui as instruções para tirar. Já estou a meter instruções a mais. Já estou a meter instruções a mais. Assim a tática já deve estar fluida, não? Já. Assim a tática já está fluida. Treinar o movimento atacante. Bem, bora lá. Ora, bete na derrota. Acho que pouca gente apostou na derrota. Foi o Yakuza que apostou na derrota. Bem, bora lá, malta. Próximo jogo. Vamos esquecer a Champions. Temos aqui o Génova. Temos um Génova para ganhar. Temos um Génova para ganhar, bora lá. Foda-se, meu, a sério. Grande jogo, fizemos grande jogo fora e depois em casa é isto. Olha, tuturamentos, Rugani, Pluchiellini. Eu acho que não compensa. Ele é profissional, mas não, eu não quero tocar no Rugani, que ele está profissional. Busti pelo Buffon. Compensa, claro que compensa. Compensa sim, senhor. E Moraccioli pelo Higuaín. É claro que compensa. Pronto, já está o estruturamento. Serra. Ok. Bora lá. Cheguei aqui o quarto. Olha o Ace, tudo bem? Opa, fogo, meu, a sério. A culpa não é. Aqui não é o sistema, Belucci. Aqui é o X-Extrema. Nós temos o X-Extrema. Em Itália temos que arranjar um outro nome em Itália. Se vejo o Ante, não acompanho. Olha o Ventura. Tudo bem, Ventura? O Sulam ou Derby County para começar o Steve na Inglaterra. O que gostas mais, Rogueiro? O que gostas mais? O Fulham está. Não sei. Nunca treinei esses clubes. Não sei se eles têm embargo, se não têm. Sinto que a falta de profundidade na área defensiva, o que é isto? Quer dizer que não tens muitos jogadores para a zona defensiva? Falta de defesas na equipa. Não tens muitos jogadores defensivos na equipa. Falta de jogadores nessa vertente. Tens, por exemplo, a primeira opção e depois não tens suplentes. Não tens opções para trabalhar nessa área. Alternativas, neste caso não é opções, é alternativas para trabalhar nessa área. Eu sei quem é, mas não tenho tempo para ver, não tenho tempo, mas sei quem é. Bora lá. Olha, Dybala vai ser chamado à Argentina.
preferia que não fosse. Pá, mas já me começou, pá, eu já tinha a tática praticamente limadinha. E já tinha praticamente... Ele não está a falar de mim, ao hipnose, ele não está a falar de mim. Para lá. Olha o retro, tudo bem retro? Epá, fiquei aziado. Fiquei aziado com esta derrota. Fiquei. Tá, sente-se que fiquei aziado. Desculpa por ter sido do Discord. Sei isto do Discord. Sei isto do Discord. Então porquê? Nem sabia que tinha sido do Discord. Olha o Joca, tudo bem? Bora lá, Daniel Alves. Já podemos trazer o Asensio. Ok. Já não precisamos, já não temos preocupantes com a picanha. Asensio, Pjanic, Marquisio. Bem, vamos meter então. Dybala, avançado completo de apoio. Porquê de apoio? Ainda não corrigiram isto. Ainda não. Deixa-me manter para já estes rolos. Eu quero fazer mais um teste aqui. Bora lá. Vamos lá. Olha o Zezão, tudo bem? O Discord não costuma estar qualquer um pode ler. Sim, é um Discord público, o meu Discord. Bora lá. Foda-se. Vamos lá. Quero continuar os bons resultados. Não é que o Arsenal tinha sido um bom resultado, mas quero continuar os bons resultados. Está a chover, está brisa e chuvoso. Está a brisar, vamos lá. Espero que eles aproveitem a brisa e tenham via verde para xixalhar lá para a frente. Vamos lá, equipa. Quero ver futebol. Bora lá, equipa. Anda! Para cima! Estás a jogar online? Não estou, Kik. Tudo bem? Anda, Marquísio! Já se toca piano aqui. Isto foi um. Isto foi. Tipo aqueles tons dramáticos. Ixi, a bola desviou ali. Que foi, meu Deus, a sério! Sério! Parece que. Pá, só pioraram-me todo o jogo. Parece que não melhoraram. Epá! A sério? O que eu vou dizer? Ainda são capazes de melhor. Epá, mas assim, epá, eu não gosto de ganhar assim. Epá, eu não gosto de ganhar aos frangos. Epá, isto foi frango. Não. Anda, piano! Olha o outro tiro do piano. Até se lesionou o perinho. Olha o gajo ali a fazer. Ai, estou lesionado. Com a pá daquele frango, qualquer um estava lesionado. Calma. A defesa em linha bem estava mal. Epá, eu não desgosto da defesa em linha. O problema é que a defesa em linha é igual Bruma. Fogo, que recuperação livre de bola. Mas já está, 2-0. Epá, agora só falta acertar aqui. Quando faz uma stream sem chorar, não sei. Eu tenho que chorar sempre, pá. Sempre que perco tenho que chorar, eu ganho, eu tenho que ganhar, nem que seja a feijões. Tenho que ganhar, quero saber. Eu tenho que ganhar, nem que seja a feijões. Já, pá, eu não estou satisfeito. Acho que falhou-se os gajos agora. Sim, está melhor, Joca, está melhor. Aí, a Nives, ah, fecharam, mas betes fecharam. Eu só queria ver era se os jogadores realmente rendem mais com os gols deles. Eu meti aqui, meti.
dois construtores de jogo de apoio, mas este posso meter a avançar, o Asensio. Ele não fica mal ali. Ali o quadrado assim e o coiso assim. Ok. Bora lá. Onde andam o Milan e o Inter? Cá para baixo, de certeza. O Milan com 46, está em 8º, o Inter em 9º. Oh, bem seguidinhos, Inter e Milan. Os dois seguidinhos. E o Dybala, onde é que o Dybala anda? Quando o meio está avançado completo. Começa logo a deambular o Dybala. Começa logo a deambular. Olha o Miguel! É Denilson. Está aqui o Miguel, bem. Recuperação ali do piano. Bruma, Bruma, Bruma. Cruza. Falhanço do Dybala. Dá para chegar aos 100 pontos no campeonato. E eu não consigo. Não, já não dá. Já não tenho hipótese de chegar lá. Tirar o Marquise e meter o Storaro. O Storaro já é o médio recuperador de bola. Esqueci. Tirar o Dybala e meter o Higuaín. O Higuaín tem jogado pouco. O Higuaín. É verdade, sim. Bora lá. Está a aparecer, pois está. A retro, a opção é tua. O Discord é livre, o Discord é aberto a toda a gente. Pá, não. Eu falo com toda a gente, lido com toda a gente. Eu tenho uma boa relação com toda a gente. Pá. Não sei o que é que acho que eu te diga. Pá, não estou satisfeito, não estou satisfeito, não estou, não estou. Nota-se, olha, campeões, fomos campeões, mas não estou satisfeito. Pá, não estou. Não estou satisfeito. Não. Pá, falta coisas. Falta. Pá, eu quando não estou satisfeito, nota-se. Eu detesto jogar e não estar satisfeito com o que estou a ver. Não estou. Deixem-me pensar que eu não estou satisfeito com o que estou a ver. O meu calcanhar é o desarme agressivo, meu. Eu preciso do desarme agressivo. Eu sou um treinador que tem que jogar com o desarme agressivo. Foda-se. Próximo jogo é contra quem? Ainda não vi. É, vamos ao Inter. Olha, vamos ao Inter, exatamente. Bora ao Inter, malta. Como a Liga Italiana mudou bastante. Acho que agora são 20 equipas. Já, são 20 equipas. E depois também em termos de equipas, exatamente. Está muito, muito, muito mudado. O Inter, na realidade, e até no jogo, tem uma equipa do caralho, eu não sei o que é que se passa. Nápoles, Roma, tudo bem. Torino, Sampdoria, Atalanta. Os Crotone lá. O Crotone é que está condenado. Coitado do Crotone. Onde posso encontrar o IP do Discord? Está ali o Discord. Tá, o Kikas já fez o Discord ali. Pessoal, eu estou um bocado. Estou aziado. Foda-se, estou aziado. É oficial, eu estou aziado. Estou mesmo aziado, malta. Estou mesmo aziado. Foda-se. Aziei com o jogo. Para mim, eles pioraram-me todo o jogo. Espero que voltem a dar-lhe fixe. Estou aziado. Foda-se. Core aziado. É mau. Muito mau. Estou aziado, cara. Estou aziado, meu. Olha o Inter Milan. Olha, ganhou o Milan. Ah! Oh! Quer dizer, o Inter estava a ganhar 1-0, ok. O Milan começa a jogar com 10, mas dá a remontada a jogar com 10. Tá bom. Tá bom. E o Inter dominou, claro. Não é dominou. Mas tá bom. Tens Instagram? Não tenho. Eu não sou muito dado a redes sociais. Não sou muito dado às redes sociais. Bora lá. Ora, disponibilidade. Isto é antes do jogo? Pode ser. Não há problema. Podem jogar ali. Não há problema nenhum.
Foda-se, mas a sério, fiquei mesmo aziado, meu. Da forma como fui eliminado pelo Arsenal, fiquei mesmo aziado. Só ainda não dei rage quit porque quero acabar a época. A sério, fogo. Bora lá. O cabelo diz que eu vou empatar. Pai, sério, eu estou aqui, eu estou calado, porque a minha cabeça está aqui a magicar no... Pá. Nas instruções para a tática. Está a trabalhar. Minha cabeça está a trabalhar a mil a hora neste momento. Foda-se. Eu gosto e detesto quando tenho a cabeça assim a pensar a mil a hora. Porque é aquela cena de... Lembram-se daquele coach? A merda não está a sair. Não está, não sai. Não sai aqui. Não... Falta ali a essência. Eu tenho o incenso, eu sei, mas falta a essência. Incenso já temos, mas o incenso é só para dar cheiro. Falta agora a essência. Para dar o brilho. Falta qualquer coisa. Está a faltar ali qualquer coisa. Equipa sem caráter, não é, não tem nada a ver com caráter. É isso, os famosos coaches do Ajax, as famosas coaches. Fogo, a sério, meu, a sério. Bem, vamos jogar aqui, vamos ver como é que a equipa se porta. Não temos o Marquísio. Olha, temos o regresso do Khedira, o que já é bom. Não temos a placa, mas já temos o Danilo. Ei, porque jogou por outra equipa, pois claro. Eu já estava à espera disso. Danilo para o Daniel Alves, Chiellini, Bruma, Quadrado, Asensio, exato. Tá tudo. Jack, o que é Jack? Quer Jacking? Ah, uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco vagas extracomunitárias. O que é as vagas extracomunitárias? É os Jacks. São os Jacks. Sexta, podemos contar com o livestream novo save, claro. Sim. O novo save, pessoal, eu estou mesmo ansioso. Porque este save, o pessoal nota, eu vou ser sincero, não é aquele save que me puxa, não. Só estou aqui que é para ver até que ponto é que uma equipa mesmo topo destrói. Que o core nada destrói, já está a visto. Não, quando for o Boa Vista, epá, estou mesmo ansioso, a sério, estou mortinho para que o Boa Vista venha começar a trabalhar. Estou mesmo mortinho para o Boa Vista. Mas uma coisa eu já notei, a pressão está a funcionar em termos de condição física, que não estava bugado. O pessoal lembra-se antes de dizer que a condição física estava bugada, já se nota agora, foda-se. Agora a pressionar aqui cansa mesmo os jogadores todos, os jogadores ficam a morrer. Não está a faltar, está a faltar futebol, não estou a ver futebol. Não estou satisfeito. Anda, Bruma. Bem, caralho, é isto? Anda, cruza. Está a faltar essência. Eu acho que eles mexeram no passo para o espaço. Isso, bem jogado, anda, Bruma. Não mexeram no passo para o espaço, não. Afinal, não mexeram. Que ele saiu agora aqui. E saiu naquela jogada anterior também. Caralho, não entra, caraças. Calma. Mas já estamos melhor. Já estamos aqui melhor nesta segunda parte. Já estou a gostar mais do que estou a ver.
Vamos aqui, pá, pressão logo aí no Broso. Broso ao bicho, anda lá. Olha o Ambrósio. Ei, Ferrero Rocher, o Ambrósio. Graças, pá. Ai, vamos lá, equipa. Perde com o Inter. Ninguém perde com o Inter, caralho. Ninguém perde com o Inter. Vamos lá, equipa. Vamos lá, equipa. Calma. Calma, Chiellini. Isso. Bem, anda Dybala. Vai falhar. Grande golo, caralho. Foda-se, mesmo no ângulo. Aí o Dybala costuma falhar muitas destas. Aí, mas esta foi mesmo colocada. Ganda passo do Incenso. Bem, que ganda passo. Fosga-se. E pumba. Ei, que ganda golo. Que ganda golo do Dybala. Estou mesmo... Foi mesmo... Pá, que delírio, meu. Delírio. Ganda golo. Bem, bem. Isso. Podias ter mais calma, caralho. Podias ter mais calma. Que eu acho que é aqui que está a entrar o... Olha, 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 meu Deus. Ai, meu Deus. Calma, Kedira. Pensa. Pensa no futebol. Pensa no futebol. Chiellini. Isso. Pá, eu sinto que a equipa não está a ganhar o meio campo como devia, meu. Venha. Anda Dybala. Pum. Que defesa. Que defesa. Esperem aí, pronto. Eu já me está aqui a surgir, malta. Calma, que isto já me está aqui a surgir. Ora, jogar a partida de defesa. Eu estou a sentir falta de apoio. É uma instrução que eu quero ver outra vez. Jogar a partida de defesa. Canto? Ah, bem, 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 bem. Anda agora. Corre, Alex. Isso. Bem jogado. Bem, Bruma. Caralho, caralho, caralho. Já está Bruma. Bem, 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 bem. Não, eu não sei, Bruno. Eu não sei. Faltam muitos jogos para acabar. Faltam alguns ainda. Não sei quantos, mas ainda faltam alguns, Gigi. Ora. Bora. Ora, quadrado. Vou meter o Bruma ali. Sai quadrado. Marcelo Asensio. Exato. E vou meter a Zamoa. Exatamente, exatamente. Vamos jogar assim, vamos jogar assim. Jogar pelo seguro, bora lá. Bora lá, jogar pelo seguro, equipa. Estamos a fazer muita falta. 13 faltas contra 4. Foda-se. Faltosa a equipa. E prontos. Entra, lesiona-se. Vamos meter o Hernanes. Já estava à espera. Não sei porque eu estava com o feeling que ele ia se lesionar. Calma, Bruma. Não sei se não é falta, senhor árbitro. Não sei se não é falta. Bem, mas a equipa está a fazer muitas faltas. Foda-se. Também com o desarme agressivo mal era se não as fizesse. Bem, 2-1 ao Inter. Estou impressionado. A equipa ganhou outra vez. Ganhamos outra vez ao Inter. Ora, aí está os corizinhos. Olha o Piqui, tudo bem? Comprei o caralho no cupom. E fica a sério. E gostas? Isto parece um bocado mal agora o que eu acabei de dizer. Olha o Yuri, tudo bem? É, isto parece um bocado mal com o que eu acabei de dizer. Bora, malta, vamos jogar com o Torino. O Torino está bem classificado, curiosamente. Ó, oh, está cá para cima. Tá, foda-se, está cá para cima, está em quinto. O que eu acabei de dizer? Não acredito que acabei de dizer aquilo. Vamos jogar a partida de defesa. Por acaso é uma instrução que eu gosto. Eu acho que isto altera um bocado no passo, ou não? Olha, não altera. Nice. Do resto, gosto do que tenho aqui. Gosto, gosto, gosto. Gosto do que tenho aqui. Bora lá. O Bruma tem jogado bem? Tem. Tem jogado fixe até. O Bruma, estou a gostar do que estou a ver. Tem jogado fixe, sim senhora. Pá, neste momento estou numa fase de acerto da tática. Gol do Chaves, nice, um gol. É um bom resultado. O empate é um bom resultado entre o Chaves e o Feirense.
Vê o Baitoku, não aparece nesta base de dados, Joker. Que esta base de dados está muito pequena, ela não aparece. Está tiny. Bem, vamos jogar com o Torino, malta. Foda-se, está-me a dar uma dor no peito, caralho. Ah, não sei porquê, mas este tempo, eu detesto este tempo. Epá, o tempo é bom, porque está quente, está seco. Opá, mas para as minhas alergias é uma merda. Olha, recrutamento de jovens jogadores. Carrasco, Cataldi e Ruampi. Não são assim grande pizza estes jogadores. Bora lá. Foda-se, pá, fomos eliminados, meu. Como é que é possível? Ora, Alexandre, como é que está? Ei, o Alexandre a subir tudo. O Alexandre é uma máquina neste FM. Está muito bom, o Alex. Recomendo. Já tomaste um sistema? Não, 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 não. Neste momento não tenho. Ah, pá, em certas alturas do ano estou sob medicação. E já passou essa altura do ano para estar sob medicação. Olha, manda agora. Isto é, manda agora! Manda agora! Meter o Hernandes. Não. Usar na Andreas. Olha, a versão italiana do GTA San Andreas. Gian Maria San Andrea. É a versão italiana do Santo Andreas. Bora lá. Bora lá. E o Mandzukic para o Campos. E exatamente, estava mesmo à espera deste. Estava mesmo à espera deste. Trabalha com o Campos, anda lá. Bora. Mostra lá o Renato. O Renato está fixe. Tentámos comprá-lo no inverno, o Renato. Veio o Asensio. Porque o Renato não queria. Por causa do contrato, o Renato não queria vir. E veio o Asensio. Em vez do Renato. Falar para a FIFA tão uma merda. Por acaso eu experimentei o demo do FIFA e reparei e não gostei das bolas paradas. Não gostei. Vê o Calabria. Calabria. Está mais ou menos. Está mais ou menos. Se falar em promessa, lembra-se do Bilbao, do Bilbao. O Villalibre é mesmo promessa, pelos vistos. Ele é mesmo promessa, o homem. Tem potencial para ser bom ponta de lança, poça. E ele é mesmo promessa, o homem. Ok, bora lá. Olha o Porec, tudo bem? Bem, eu desde que meti este novo setup, estou com dificuldades às vezes em acompanhar o chat, sou sincero. Às vezes eu começo a ler certas zonas do chat que são mais recentes e depois vou ler as antigas. Isto atrapalha-me um bocado às vezes. Vou ter que definir de outra maneira, por causa aqui do chat. Porque senão, eu acredito que muitas das vezes passo as vossas mensagens. Vocês querem que eu veja as mensagens ou que leia as mensagens e eu passo as vossas mensagens, de certeza. Olha a Gaita Roça! Gaita Grossa! Relatório da Gaita Grossa! Gabriel Gaita Grossa! Ah, puta! Puta da Gaita Grossa! Foda-se! Sai-me uma Gaita Grossa ali! Como está a evoluir o Campos? Está assim. Não... E não tenho acompanhado muito a evolução, né? Porque este save é como disse, tão save de beta, é para testar. Então, Sparta, vê o Sessegnon. Sessegnon, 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 onde é que ele está? O Ryan. Está fixe. Está fixe o Sessegnon. Está fixe, sim senhora. Vamos ver como é que o puto evolui. Precisa é levar ali com tutu, com tutu, foda-se, com tuturamento. Não me estava a sair. Precisa levar com tuturamento o homem. Precisa, sim senhora. Olha, a dela está mole. Está mole. Primeiro estava grossa, agora está mole. Fogo. Estava grossa, agora já está mole. Ei, foderam. Foderam o Buffon. Foderam o Buffon. Vai ao médico. Vamos mandar o Buffon para o médico. Foderam o Buffon. Ainda agora caguei no Buffon. Já vou ter que ir buscar outra vez o Buffon. Epá, vou ter que promover a gaita.
Desculpa lá. Foda-se. Vou ter que promover a gaita. Para a equipa A. Foda-se. Isto é mesmo caso para dizer, Buffon, que a tua carreira acabou. Ok, aí não temos o Asensio. Ok, o Di Seglia, então fica ali. Oh caralho. Marquísio. Pjanic. Ok, é isto, bora lá. Vê o Marcos Rashford. Posso ver, Giovinco, Nicolas Gaites. Bem, eu vou começar agora a ver jogadores, malta. Gaetan. O Giovinco já é velhinho. Poça. O Jovem que já é velhinho, 30 anos. Quer dizer, está fixe. Mas já não. É considerado mesmo o número 10. Ele é o número. Ele é o número 10, finta com os 10 pés. O Rashford. Marcos Rashford. É rápido. É rápido. Não precisa de evoluir. O Rashford tem que jogar para evoluir. Ele é avançado interior, não é? É. Avançado interior e extremo. É. Bora lá. Logo. Tá-me a gostar hoje. Bora lá. Jogar aqui com o Torino. O Sisto está no Celta. Olha o Kramers, tudo bem Kramers? Deixa eu ver aqui o Sisto. O Sisto era assim, eu acho que ele era melhorzinho no outro FM. Para 22 anos, opa, já é um jogador, já não é aquele Bujum. Já não é o Bujum, mas... Não sei. Vamos lá. Eu já tinha feito a equipa, não já? Exatamente, é esta a equipa. Sem Buffon outra vez, vamos lá ver. Vamos lá ver como é que a equipa se porta. O patch 2 significa em que é... Isto é quase uma versão final, o que saiu hoje. Está tudo traduzido praticamente. Há algumas coisas em inglês, mas está tudo praticamente traduzido. Não espero nada mais. Vamos dizer continuar onde pararam. Epá, mexeram o número todo de jogo, sem dúvida. O que eu falei ontem sobre a pressão não estar a cansar os jogadores... Corrigiram isso, agora já está a cansar e muito os jogadores, principalmente o pressionar muito mais, está a cansar muito os jogadores. Parece que mexeram no motor de jogo, eu já não sinto o mesmo motor de jogo. Para mim mexeram sem dúvida no motor de jogo, está diferente. Vamos ver. Fechar aqui as betezinhas, porque fechou as bets. Oh, não está tão produtivo, meu. Oh. Quanto é que ficaste com o Inter? Ganhámos 2-1, ganhámos 2-1 fora. Conseguimos ganhar. Epá, mas estou a sentir, não está tão coisa. Não está. Tá, não está. Está a fazer muitas faltas aqui para cruzar me agressivo, mas isso já é normal. Não estou contente. Feliz Carnaval a todos. Então, Ederson, tudo bem? Olha o Chocapitch, tudo bem? Fecha. Eles quase que marcavam na primeira... Na única oportunidade que houve até agora no jogo, eles quase que marcavam. Foda-se, é incrível. Não é sono, é... É pá, é as alergias que me fazem isto, meu. Eu já fico bem daqui a pouco. Por isso é que eu estou a falar menos. Eu estou a falar menos por causa disso. Olha o Mirandowski, tudo bem? Ah, puta! Tira controle. Pá, eu estou na dúvida na mentalidade.
Deixem-me tirar o desarme excessivo, mas é. Não, mas eu quero o controlo. Eu quero a mentalidade de controlo. Joguei assim a época toda. Foi a mentalidade de controlo que eu joguei a época toda. E a equipa deu-se bem com a mentalidade de controlo. Comando ao save, não tenho visto a stream recentemente. Epá, fomos eliminados da picanha da forma mais estúpida possível, que foi, perdemos com o Arsenal em casa após empatar fora, graças a uma cagada da nossa defesa. Anda, Bruma! Já está, 1-0, bem Bruma. Mesmo no fim. Mesmo aos 87. Está tudo bem, Choca Pitos, tudo bem contigo? 30 a seu confiante que entra em campo com lesionado. Não é só o Torino. Há muita tendência das equipas aqui a entrarem em campo com lesionados. É lesões leves. Olha, eu vou empatar no canto. Queres ver? Eu não disse. Eu não disse que eu tinha empatar no canto. Ui. Ui, que nome é este? Paf. Ui, como é que se diz isto? Como é que se diz este nome, malta? Paf. Paf. Pá funciona. É isso? Pá funciona? Obrigado pelo follow. Que puta de nome. Foda-se. Anda de bala. Penalti no último minuto. Que é isto? Vai falhar. Vai falhar o de bala, querem ver? Pá funciona. Ok, mais fácil assim. Obrigado. Tudo bem contigo? Obrigado pelo follow. E falhou. Eu não disse que ele ia falhar, caralho. Eu não disse. Lindo Dybala, lindo! Puta que pariu, meu. Eu disse que ele ia falhar o Dybala. Puta que pariu, meu. Eu já sabia que ele ia falhar. Foda-se. Dei-me só um bocadinho, foda-se que estou-me a sentir mesmo mal. Dei-me só um bocadinho, malta, já venho, só um bocadinho.
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Como é que é, minha malta? Como é que é? Vamos lá tentar. Bora lá. 3, 2, 1. Cá estou eu. Bora lá tentar então, malta. E como é que isto ficou? Empatámos, não foi? Yeah, empatámos. Falharam um penalti no último minuto. 90 mais 4. Dybala falha-nos um penalti. Que é isto? Que é isto? Eu já dei os prognósticos, não já? Deixa-me só ver aqui, já dei os prognósticos. Bem, vamos ao próximo jogo, malta. Desculpem lá esta interrupção. Desculpem lá mesmo. Ora, Fiorentina. Vamos já, Fiorentina, bora lá. Eu vou falar um bocado mais pausadamente, espero que compreendam, malta. Este Chaves joga a bola. Está a ganhar o Chaves? Nice. Não, já estou melhor. Já estou melhor. O que é que o shot qualquer? Quero o Messi, que não há Messi, que é Dybala. Bem, vamos continuando então, malta. Ora, epá, eu não estou a gostar do que estou a ver. Desculpem, mas não estou. Não estou a gostar. Foda-se. Não estou a gostar do que estou a ver. Ainda está um zero? Ainda está um uma? Nice. Então, já Silva, tudo bem? Eu já tinha visto, já estavas aí, Jeff Silver. Ora, pá, foda-se. Pessoal, um minuto, para o Quarry pôr as ideias. Ora, eu tenho que chegar com marcação libertada e evitar destruição curta, isso tenho. Foda-se, meu. Falta aqui. E vou já com o passo para o espaço, vou já com a mentalidade normal, vou jogar com isto normal, vou jogar fluido. Eu gosto de jogar fluido. Foda-se. Vamos lá. Eu tenho que ir por troubleshooting. Malta. Passo para o espaço e exato. Não vou pressionar. Eu tenho que ir por troubleshooting. Eu sei que a tática vai estar outra vez toda fodida. Eu sei. Está toda fodida outra vez. Ninguém quer saber. Eu tenho que ir por troubleshooting. Não, já estou melhor. Bora lá. Ainda vou descer um bocado, mas já estou melhor. Bora lá. Vou é falar menos. Distribuição curta, descompensa a equipa. Como assim distribuição curta? Ah sim, estou a perceber o que queres dizer. Estou a perceber porque posicionam os jogadores das peças mais ofensivas muito à frente. Mas é uma instrução que eu gosto, porque eu gosto que os impeça de sair a jogar. LOL. Onde se sabia com que um jogador gosta de jogar com... Como assim? Oh Retro, quem me está a dar uma salada russa aos miolos é o que o Popoli me disse em cima. Onde se sabia... Com que jogador, um jogador, gosta de jogar com? Já aparece aquele puto, e o can do it, não sei o que, do do it, o caralho do do it, e o can do it, puta que pariu do it, não sei o que, no caralho do do it. Não sei o que. Então, Ben, tudo bem? Tudo bem, Ben? Olha o King, tudo bem, King? Foda-se. Como que o jogador... Ah, já talvez esteja a perceber. O que eles costumam dizer, eu geralmente é isto, tenho aqui sem preferência de lado, isto está para ver agora, se for a informação. Dava para ver isso? Eu não me lembro de ter isso. É aqui. Pessoal favorito, talvez, não? Oh, vi o mesmo jogador, não vi. Chiellini. Pessoal favorito, Buffon, Bonucci, Barzagli, Blasi, Gianni Chiesa. Isto? Não vejo outra coisa. E aqui está a dizer que joga à esquerda com disposição a 2. Prefere a esquerda. Isto. Se
for, é aquilo. Não há outra coisa. Não, mas eu sério, não estava a perceber o que é que ele queria dizer, agora já percebi. Porque é tipo, é para si, é por ser ele aquele puto a dizer não sei o que é no, do UK. Como é que é aquele puto? Aquele tapu também deve ter. Também devia estar com os miolos ali todos torricados. Que a linha é fraco. É fraco. Não acho. Foda-se, onde é que o Chiellini é fraco? Já tem 33 anos, já tenho uma idade. Isto é só para uma época. É óbvio que talvez o Rugani na próxima, se eu fizesse uma segunda época, o Rugani era uma aposta. E comprou o Lisandro López. Eu já sabia que ia sair uma coisa dessas, eu já sabia. Está aqui, King. Está aqui. Está aí o link. Bem, bora lá. Está aí o linkzinho. Foda-se, temos só mais um bocadinho. Foda-se. Eu já sei qual é que é o problema. Eu tenho uma coisa um bocado esquisita, que os médicos não se acreditam que isto me acontece, mas acontece, malta. Eu não sei o porquê. Estão-me a ver com esta tosse. Viram-me que eu estava aqui a tossir. Eu só começo a ter esta tosse quando tenho os pés frios. Se eu tiver os pés quentes, eu paro de tossir. E eu estou com os pés frios neste momento. Por isso, pessoal, vão-me desculpar. Eu vou meter a perninha aqui em cima. Comprar o Anderson Correia e o Anderson Carvalho. Já estão habituados. Oh, olha, comprava o pontel de Boa Vista para aqui. E comprava o Eribelto. Oh, caralho. Já que os árbitros aqui gostam muito de marcar penaltis, comprava o Eribelto. Que isso é bom para... Foda-se, puta que o pariu, meu, a sério. Se eu tivesse agora aqui o Eribelto, agora aqui à frente, como caralho. Buf, fogo. Que raiva, meu. A sério. O mudo a telefonar o Sura a dizer que o seu amigo sei que tinha visto as carecas à porrada por causa de um pente. O quê? LOL. Bem, bora lá. Vamos lá. Vamos começar com o troubleshooting. Eu tenho que fazer aqui troubleshooting. Quais são as minhas meias grossas? Eu tenho, por acaso, já tenho meias de inverno. Já estou com meias de inverno. Eu começando passando a fase de calor é logo para a roupa quente. Isto não dá hipótese. Imagina e Dybala na frente. Olha como a Gina está muito bom no FM. A brincar, o homem está muito bom, né? Quem é que descobriu, pessoal, no vídeo de ontem das caras famosas, quem é que era o último jogador? Quem é que descobriu quem era o último jogador ontem? Foda-se. Melhores do mundo, tinha que aparecer lá o homem. Eu acho que era um must o homem aparecer lá, não? Não era? Eu acho que sim, que era um must. Olha, estamos sem o Alexandre, vai jogar Evra. Não estou muito confiante na aposta, mas... Tenho o Asensio. Onde é que eu vou meter? Onde é que eu vou enfiar o Asensio? Vou levar é o Pjanic ao banco. Eu gosto bastante do Asensio. Não, vou deixar o Asensio no banco para este jogo. Vou deixar assim, senhora. Luís Silva, bem-vindo. Muito obrigado pelo follow. Tudo bem, Luís? Tudo bem. Tens frio porque és magrinho. Isso é verdade, também sou magrinho, é verdade, sim senhora. Bem, uma equipa como a nossa tem que ganhar o jogo. Bem, vamos ver, quero ver como é que a equipa reage só com estas três instruções, vamos ver. Preciso de alguém que me dê pay saves. Oi? Mais caro o Idris, olha, que era capaz de fazer melhor que muitos destes aqui. Até 32,29. Tá. Vai começar o prolongamento. Ei! Grande golo, Pjanic. Grande golo. É isto que... Eles têm 4 remates. Nós temos 3. Ok. Eu sou um treinador que olha muito para a estatística. Estou sempre ali mirone na estatística. Porque eu tenho... Para mim... Opa... Já vem dos FMs antigos. Eu tenho que ter mais remates que o adversário. Mas às vezes nem é o melhor. Três mais remates. Olhem, eles têm 7. Só que nenhum é ao alvo.
Com o Arouca fizemos por acaso grande época, assim com estas instruções assim, mais ou menos. Bem, Evra. Marquísio. Quadrado, vai quadrado, aí está. Golo de bala. Pinners, caralho, parece Pinners assim. 2-0. Como se faz um follow. Um follow? É um follow, é seguir a stream. Follow é seguir a stream. É o Tom, tem o Tom aqui em cima, aqui no cantinho. Está neste cantinho. Vai subir, é capaz. Eu também acredito que no dia 4 vai ter uma ligeira subida. Vamos ver. Bora lá. Diga um. Sério, esse é capaz de ter sido. É que o gajo, tipo, diga um e o gajo vai buscar um assunto que não tem nada a ver. Venha, Bruma. Era grande gol do Pjanic. Era grande gol do Pjanic, sim, senhora. Calma, Bruma. Chiellini. Evra. Isso. Bem jogado. Bem jogado. Olha o Dybala. Vai Dybala. Passa Dybala. Que falhanço. Que falhanço do Dybala. Bem, Evra. Pjanic. O meio-campo posiciona-se muito melhor sem pressionar. Eu noto, é uma coisa que eu noto logo. Um dia sem luz do sol é assim, como se fosse noite. Verdade, verdade. Verdade. Tenho quase a certeza. Anda quadrado, vai quadrado. Isso. Cruzamento. Ah, caralho. Calma, recupera o Khedira. Bem jogado, vai Danilo. Bem, quadrado. Dybala. Pum! Que falhanço, meu! Que falhanço, presidente da mesa da Assembleia. Quem é que é o presidente da mesa da Assembleia? Ah, o Diga 1, foram vários. Ah, ok, já percebi. Já percebi. Adoro cagar. Tá bem, Tyrant. Tá bem. Eu é que não quero, não. Eu é que não quero dizer aqui. Eu é que não quero dizer aqui coisas. O Tyrant. Não, eu não vou dizer aqui coisas, não. Senão começávamos já aqui uma guerrinha. Não vale a pena. O intervalo só. Eu pensava que já estávamos na segunda parte. Intervalo. Mantenham-se atentos. Mantenham-se atentos. Bem, a equipa parece que está a subir. Bem, parece que está a subir o rendimento. Estou a gostar. Está a subir o rendimento da equipa. Eu acho que, pessoal, a sério, eu estou inclinado para voltar a meter os rolos do papel higiênico, meu. Para meter os rolos que os jogadores gostam de jogar. Deixem-me ver. Vou aproveitar estes últimos jogos para fazer isto, para ver como é que a equipa reage. Ora, o Marquise, construtor de jogo a defender. Ou seja, este vai procurar o espaço ofensivo e este mantém-se uma peça de ligação. O Khedira é um médio de reciclagem, mas que pode subir, o que ele faz bem na realidade. O Bruma é extremo de ataque, o quadrado é extremo de ataque, o Dybala é avançado completo. Exatamente, bora lá. Exatamente, vamos lá. Vamos lá. Vem o som de Fala Manuel serão agra... Diga um! Golo! Dybala 3-1. Já está, bora. Fora de jogo, bem pareceu. É bem pareceu que ele estava fora de jogo, Dybala. Então, Luís, tudo bem? Alguma novidade com a atualização? Ixi, isto é quase a versão final. Parece-me ser praticamente a versão final do jogo. Noto o nome todo o jogo, nota-se o nome todo o jogo. Uma coisa que eu senti que estava bugada e que se veio a constatar, que era a pressão, não estava a cansar os jogadores. Agora já está, outra vez. O jogo já está praticamente toda em português e isto foi uma frangalhada do Neto. Isto foi uma frangalhada do Neto, meu. Que frangalhada do Neto. O jogo já está praticamente todo em português. Isto foi uma frangalhada, pá. Que frangalhada do Neto. Oh, não pode frangalhar assim, ó Neto. Nice, King. Bem, Dybala, quadrado,
Redondo! Não, fogo. Bem, Chiellini, Bonucci! Os dois centrais a combinar, muito bem, muito bem. Diga um jogo Sporting desde o desaparecimento de Pedro Dias, lol. Eles vêm a tua stream, tu encontras um bug e é resolvido no dia a seguir. E ah, mas por acaso calhou. Calhou, que eu descobri ontem esse bug, nem reportei nem nada. Ui! Danilo. Epá! Não sei o que dizer em termos de roles, meu. Não sei o que dizer, se vale a pena alterar ou não. Oh, grande abertura do coiso. Dybala, golo, oh, 4-1. Estão a ver, eu meti os roles que os jogadores estão à vontade a jogar e olhem, e é isto. O Marquinhos é fazer a abertura, ver se o Danilo está a fazer o normal, o quadrado. Também já estava assim, o Dybala é que estava avançado completo. O Dybala como avançado completo, é que anda ali a brincar. Olha o livre, Bruma. Olha o fósforo, Cristoforo. É um fósforo, bem Bruma. Bruma a recuperar a bola, muito bem. Chiellini. Mas a equipa mantém mais o posicionamento, assim. Oh. Equipa a circular a bola, bem, aí está, Bruma. Ui, ui. E era bem. Se o Bruma passava pelo último, não sei não. Não sei não. Bem, Marquísio, aí está. Quadrado. Opa, foda-se que é isto, meu simples. Spinner, já está, 5-1, Dybala. 20 remates contra 18 e está 5-1. Foda-se. Ixi, que cueca do quadrado. Viram uma cueca do quadrado? Mas estou a ver o Dybala, avançado completo. Está a marcar golos. Está a marcar, é o que eu digo. Olha, Bruma, golo, 6-1. O que é isto? Estou a ver, eles estão a jogar nos roles que estão mais à vontade. E olhem, pronto, é isto, é magia. Isso é magique. Isso é magique. O que é que um guarda-redes livre faz? Depende. O guarda-redes livre é um guarda-redes que pode intervir no jogo. Pode funcionar como um, não é um defesa, é um livre. Que existe a posição de livre. É um guarda-redes com que a equipa pode contar para, por exemplo, reciclar a posse de bola. Pode contar. É um guarda-redes que tem tendência, que é bom a jogar com os pés. É um guarda-redes que mete a bola no chão e que sai a jogar. Faz passo a rasgar, dependendo do rol dele. O defensivo não faz tanto, o de apoio e o de ataque é que fazem mais, passos a rasgar, passos para a frente a tentar rasgar a defesa. Tem que ser bom com os pés, um guarda-redes livre. Foda, 6-1. Que esta merda, meu. Bem, tomem lá os cores, bem. Mas estou a ver, pessoal, meti os rolos dos gajos e eles começaram a jogar. Dybala dá espetáculo. Dybala dá um espetáculo ao Real Madrid. Vamos elogiar o Dybala. Mas viram, mudei para avançado completo, o homem começou a destruir outra vez. É o que eu digo. Uma só tem que metê-los a jogar nos roles que estão à vontade. Ora vamos lá, Alexandre. O Alexandre pode ser ala completa ou de ataque. Ataque, foda-se. Danilo está bom. Chiellini bloqueador. O Bonucci defender. O Chiellini já está na coisa, está no máximo. Ok. Kedira, médio defensivo de apoio. A Marquise, assim. O Piano, assim. O Bruma está bom. O Quadrado está bom. O Dybala está assim. Bem, bora lá. Está equilibrado. Eu acho que isto assim está equilibrado. Vamos ver. Vamos ver como é que corre o próximo jogo. Tu não consegues fazer isso, Retro, é só para os mods. É só para os mods, mods aí consegue. Tu basta só fazer status. Hello Gunner, how you doing, mate? Mustafi, ok, I will check. Mustafi. He's decent. Mustafi is decent. I like him, I like him. Let me check Arsenal defenders. Koscielny,
Wow, Koscielny is really good. I like Koscielny. Merzaker. Merzaker. É um pino. Mais um pino aqui. Mais um pino. Melhor Debuchy. Debuchy não é central, é defesa direito. Bora lá. No problem. I hope you understood the stats. It's in Portuguese, but it's not similar, but it's understandable, I guess. It's understandable. I think I can translate to you. Heading, tackling, marking. Marking is expressive, as you can see. Then the rest, it's almost the same. This is strange. This is jumping reach. Strange and jumping reach. And I think this is self-explanatory. These ones. The hardest ones are the technical and the physical ones. As cores de quem? As cores vão levar reset no dia 4, por isso, malta. Não há stress. Vale a pena estar a abrir a beta? Eu nem abri a beta. Olha, Bolonha, vamos, olha, vamos. Bolonhesa, meus bolonhesas, bora lá, malta. No, no, no problem, no problem, Gunner. O que é que se passa? Ruben Semedo, o que é que tem o Ruben Semedo? O que é que tem o Ruben sem medo? Ruben Semedo, o que é que ele tem? Não aparece. Ih, nesta base de dados não aparece o Ruben Semedo. É da base de dados, parece. Mas ele é bom, está fixe. É da base de dados, estou a usar uma base de dados muito curta. O que é que se passa aí, Hipnos? Para que tens a beta? Ah, para o pessoal perder tempo. Pessoal, estão a perder tempo. Estão a perder tempo, pessoal. É. Olha, estão-me a recomendar o Arda Turan, o Zacarias. Olha o Zacarias. Young Boys. Zacarias. O Tapia. Para tapar. Um Tapia. Um Borelho. A equipa da semana é quase toda nossa. Fogo. Think I might buy card in my Arsenal save, goal machine. He's scoring decently, I think, on this FM. He scored against me, so. Yes, 21 goals in 30 games, free from the bench, so. Kinda decent. Kinda decent. I don't know how is my Dybala. He has more goals than Dybala, so. Yeah. But Dybala, he was injured for like 1 month or so, 1, 2 months or so. O Young Boys é a equipa do BB. O Young Boys é o Casapia da Suíça. Olha, desenvolvimento. Luca Clemenza ser tutorado pelo Hernanes. Pode ser, sim, senhora. Bota. Afonso Freitas para o Alexandro. Pode ser, sim, senhora. Tutorou o Afonso, anda lá. Ainda por cima fala português. E tutorado pelo Neto, o Neto é ambicioso, não há problema, pode ir. Tutoramations, tutoramento, tutoramento. E bora lá. Pensas que vale a pena começar já um save a sério? Eu não estou a fazer isso, Luís, por opção própria. Prefiro começar o Boa Vista com a full release. Para começar ali a aplicar, porque eu com Boa Vista, pessoal, eu não vou ser nada assim com Boa Vista, continua, deixa andar, não, vou ser metódico, pessoal. Eu vou perder 10 horas só na pré-época, não vou nada, não vou nada, mas vou ser metódico, pessoal, vão ter que ter paciência porque eu vou trabalhar no Boa Vista, eu quero fazer um Boa Vista à minha imagem, o Boa Vista campeão. Espero que demore, não, vai ser, vai, só não quero é que haja despedimentos. Eu só não quero é caixa de despedimentos. É a única coisa que eu peço. Vou-me deitar, tenho a mão inchada, já sinto dores. Vai lá, Retro, um abraço para ti. O que achaste da foto? Mandaste-me uma foto? Ah, depois vejo isso, depois vejo isso. Depois trato disso, não te preocupes. Agora vamos lá, transferências e contratos. Ok, pode ser. Chamar jogador do empréstimo tem lesão de longa duração, ok.
Oh, ok, isto é, como já disse, é cagativo. O piano para o jogador-chave. Ok, por acaso merece o piano. Bora lá. Pessoal, eu estou a falar menos, eu já vos disse porque é que eu estou a falar menos. Porque estou destruído hoje, não sei o que é que se passa. Estou completamente destruído. I'm thinking between Dybala and Icardi, but I think what I need is a proper finisher. Dybala is better creator, but I have plenty to create. Dybala is a beast finishing as well. Is the term complete forward on Dybala suits like a glove. Totally. He's really, really good. It is my first attempt playing Dybala. I've been playing basically all season long as a advanced forward. This is advanced forward. But I'm playing it now as a complete striker. This is complete striker. And oh boy. He scored like what? 3, 4 goals last game against Fiorentina? It was amazing. Então vou explorar mais um pouco, vou experimentar um Colosso enquanto não vejo o jogo, não vem o jogo completo. A cena é este jogo, este update que saiu agora. A versão que ele tem, 17.1, já é o jogo completo. Ou seja, acho que é 95% do jogo. O que vai acontecer no dia 4 é tipo um tweak. Não é um Twix, isso é para comer, nem é um Kit Kat, é um tweak. Uma patchzita. Uma paneleirice. Pronto, vamos falar português, uma paneleirice. Só para dizer, saiu o jogo completo. Yeah, I think the problem is Dybala is way, way, way more expensive than Icardi. That's a downside for me. E o Asensio, quanto tempo? 3, 4 semanas, também já acabou a época. Bem, bora lá pessoal, roles que os gajos gostam, que estejam à vontade. Vamos ver como é que a equipa se porta com os rolos na massa deles, vamos ver. Vamos ver. Bora lá. Continuar onde ficaram, exatamente, vamos lá. Epá, mas voltando às origens, construir a tática de trás, usando poucas instruções. É, mas eu estou a sentir que a pressão estava a estragar um pouco. A forma fluida com pressão. Para uma equipa pressionar muito, para utilizarmos a pressão, temos de ter uma forma de jogar mais estruturada. Que é para a equipa pressionar, de forma eficaz. E faz sentido, acho que de certa forma faz sentido. Tática do barquinho. Ei, a sério? Isto não é do barquinho. Isto ainda é pior. Olha, eles mudaram de rolo. Viram? O gajo desceu um pentelhozinho no campo. Quem é que reparou naquilo? O gajo desceu um pentelhozinho no campo. Reparem nisso. Vou ver se o Paulo vai jogar mais no jogo que na realidade. LOL. Foda-se, eles estão mesmo a defender. Puta que pariu. Bem, não estou contente com a exibição. Não estou, não. E depois entrar aqui à abelha máxima. Estão a ver? A equipa não fez pizza. Se eu voltar aos roles genéricos. Vamos ver a equipa a jogar a bola. Querem ver? Médio centro de apoio. Eu até vou meter o Pjanic médio centro ofensivo. Bruma já está e o Dybala ponta de lança. Bora lá. E agora voltamos a ter os roles genéricos e vamos ver a equipa a jogar. E vai-me contradizer. Aí está, Marquísio, Danilo. Oh, o posicionamento da equipa é muito bom, né? E golo. Ferrari. Opa, é só golos da vagina este FIA, mas não sei o que é que se passa. O ponta de lança dele anda ali perdido, anda assim, senhora. É preciso. É tipo o Oli. Ai não, o Oli tinha que andar aqui no meio. É o destro. Vá lá, não é canhoto. Oh, mas estão a ver, ó. Já se vê a equipa a trocar a bola, a posicionar-se bem. Quadrado. Vai à linha, cruza e pumba, Bruma. Caralho, que a puta de esteirada. Pronto, 2-0. É isto que eu não entendo. Gostava de entender.
estava a jogar com os roles preferidos deles. Volta a meter roles genéricos, a equipa volta a jogar à bola. E há pouco foi ao contrário. Como é que isto é possível, meu? Como é que isto é possível? Alex Ferrari é mesmo do Bolonha, o homem. Oh, aí está. Olha a pulga. Pulgar. É um pulgar. Jesus! Olha o Bonucci. O Bonucci ia matar o homem ali. Calma, Bonucci. Muito espaço aqui para o remate. Eu não gosto que a equipa deste espaço. O que é que acontece se eu jogar com o Evita Carrinhos? Opa. O jogar a partida de defesa, eu não sei porquê. Eu gosto de equipa a jogar a partida de defesa. Eu gosto. Cá estou eu a meter. Já estou. Eu cada vez vou adicionando sempre mais instruções. Foda-se, Corey. Para de adicionar instruções. Joga como está. Sempre para adicionar. Agora vamos ver. O problema de evitar carrinhos é que elas às vezes podiam ganhar, tipo, a combater ali numa bola e não o fazem. E para mim é o único problema de evitar carrinhos. E Dybala não falhou. Cantenácio. Está aqui o Cantenácio. O que é que foi isto? Alguém me consegue explicar o que é que foi isto? Foda-se. E depois fica parado, fica a nanar. Está a nanar o neto. Fogo. Deve ter sido a boa, foi lá embalar o neto. Pá, não estou satisfeito, meu. Não estou satisfeito. Não estou. Ainda não estou. Epá, eu gostei da forma como o Arouca jogou, meu. Foda-se, mas... Puta que pariu, meu. Eu sei que os jogadores são diferentes, é óbvio. É óbvio que os jogadores são diferentes, mas foda-se. Como é que eu estava a jogar no Arouca? Onde é que está a tática do Arouca? Não é esta, pois não. É a tática do Arouca, é esta. Mas é com a mentalidade atacante. Ou seja, com o Arouca estava a jogar defesa em linha, evita a distribuição curta e marcação apertada. Ok. Era isto que eu estava a jogar no Arouca. Ok. Qual é a dificuldade aqui? A mentalidade, mas a mentalidade já estava normal, já está fluida. É só mesmo a pressão que falta. Eu estava a jogar assim com o Arouca e estava a calhar mesmo bem, meu. Vou voltar a jogar assim como estava a jogar com o Arouca. Tenho de dar mais tempo ao Mourinho. Epá, eu não sei porquê, meu. O Pogba, epá, o gajo é bom, é verdade que ele é bom, o Pogba, mas foda-se, meu. Dou muito ênfase ao jogador. Dou muito ênfase. E ele não é. Epá, como é que eu ia dizer? É bom, é. Foda-se, o Pogba brinca com a bola, é verdade. O gajo é muito bom, né? Só que. Como é que eu ia te explicar? Epá, está-me a faltar a expressão. Né? Na equipa que o Manchester tem, ter um Pogba e ter um Ibrahimovic, eu acho que são duas personalidades, apesar de já terem mostrado aquelas imagens que os gajos andam abraçados e aos beijinhos e aos melanços, eu acho que devem ser dois jogadores que chocam. Não sei porquê. Acho que são duas personalidades que chocam. São. Pá, isso é o meu ver. Posso estar enganado. Os Quarios. Ah, desculpem lá. Tomem lá os Quarios. Bem, o próximo jogo, acho que é a última jornada, exatamente, Cagliari, e depois temos o final da taça. Olá, dois jogos seguidinhos, bora lá.
para o campeonato aqui com o Cagliari. Eu sei que a stream agora não está assim muito coisa, pessoal, então peço imensa desculpa. Mas, epá, tenho que falar mais pausadamente. Não me posso estar a coisar, porque senão tenho que fazer longas pausas para respirar. Então, FM Player, tudo bem? Le Havre, das melhores escolas francesas. O Lavra? O Lavre. Lavre. Não, por acaso é. Já formaram bons jogadores. E formam aqui no FM. No FM costumam ter bons yield intakes. O que é que o Dybala quer? Quer ir para o City? Não acredito na forma como me trataste. Mas eu sou teu pai, teu amigo. Não, por acaso sou. Estavas totalmente fora de ti. Faz sentido nenhum, né? Não faz sentido nenhum, meu. Podes mostrar o calendário? Posso, sim, senhora. Vamos para a última jornada do campeonato. Cagliari. Vamos jogar 2 vezes com o Cagliari. Cagliari fora e depois final da taça. Epá, eles houve um update hoje, FM Player, e o motor de jogo está diferente. Nota-se logo que o motor de jogo está diferente. Eu por acaso notei logo mudanças. E está assim. Bora lá para o nosso jogo com o Cagliari. Extremos não há, laterais iguais, médios só o Pogba. Epá, o Blind não é... O Blind... Epá, eu não sei... Eu não consigo definir uma posição ao certo para o Blind. O gajo é polivalente. Epá, mas não há uma posição ao certo para mim para o Blind. Eu acho... difícil arranjar uma posição para o Blind, para ser sincero. Bora lá. Então, Vitor, tudo bem? Posição do Blind é reserva, não é? Opa, mas o fogo, o Blind, ele faz tudo: joga a lateral, joga a central, joga a médio defensivo, joga a médio centro. Só não tira cafés, aquela merda. Só não tira cafés. Acho que é a única coisa. O Blind não é Axe, era defesa esquerdo. Yeah, era defesa esquerda, também médio defensivo. Também jogava meio defensivo, o Blind, às vezes. Jogava nessas duas, mas era mais a defesa esquerda. É verdade, sim, senhora. E na seleção holandesa igual, o Blind, no Campeonato do Mundo 2014, foi o ala, não foi o lateral, mas foi o ala esquerdo. Olha, estamos cheio de Daniel Alves. Uhum. Ok, já estou a ver também que estamos enquadrado. Vamos meter ali a placa. Ok. Vou meter uma placa. Bruma. Uhum. Ok. Isto é a tática que estávamos a usar no Auroca, quando acabámos a época. No MFM o Blind joga meio defensivo. Eu acho que o Marcial é muito melhor a jogar encostado a uma linha do que no meio, do que a ponta de lança. Nisso estou de acordo. Bora lá. Olha aí a Onita, o murro, o de cena. Está fora de cena o homem. Deixa-me foder o Dybala, a sério. E o Dybala é uma máquina, foda-se. Vais começar a não ser amanhã, ainda não sei non-stopping como é que vou fazer amanhã. Ainda não sei.
Calma. Vai Bruma. Porque é que não... só certas pessoas é que podem fechar. Dybala. Ixi, que corte. Tática da boca grande. Olha, para acaso. E dois olhos. Dois olhos e uma boca. Com as duas narinas. Também pode ser duas narinas. Está a jogar um caralho a equipa. Foda-se. Estou longe. Está a jogar um caralho a equipa. Vamos lá. Foda-se, no Arouca estava a jogar tão bem a equipa. Assim, foda-se, não entendo. Quais eram as outras três instruções que eu estava a usar? Era jogar a partir da defesa para passar o espaço e ser mais expressivo, exatamente. Deixa eu ver o que é que altera na forma de jogar da equipa. Porque isto em termos táticos só vai alterar talvez o ser mais expressivo, não? É a única coisa. Foda-se. Grilou aqui até. Bora. Na barra, Bruma. É, mas sinto que... Ei caralho, já vem nos 88? Foda-se que o relógio passa a correr. Sobrecarregar, arriscar mais. Bora lá. O que é que eu posso fazer aqui? O Bruma não está a jogar um caralho. Vou meter o FH. As cores irem à vida. Ah, isso é na boa. Isso é na boa, FM Player. No dia 4, quando, abrir a, quando sair a versão final, vou dar reset aos cores, já tinha dito. Foda-se, pessoal. Caralho. Oi. Panagiotis. Bem, Marquísio. Bem, o caralho. Vamos empatar com o Cagliari e vamos jogar a seguir a taça. Olha, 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 último minuto, vai acabar o jogo. Ei, o Dybala, que falhanço! Foda-se, como é que o Dybala falha ali sozinho? E acabou. Como é que o Dybala falha ali sozinho? Ok, toma lá um empate. Já éramos campeões. Agora sim, é final da taça. Bora lá para a final da taça. Olha, proeza desbloqueada, força imparável e cortinas de ferro. Ok, bora lá fazer a final da taça. Então, Gong, tudo bem? Recomendas comprar o FM17? Recomendo, sim, tá. Pessoal, muita gente diz que tá, em maior parte das coisas está igual ao 16, mas está... Está melhor, tá. Apesar do update 2 ter-me deixado um pouco com o pé atrás. Fora isso... A minha dúvida é o ser mais expressivo. O passo para o espaço está muito fixe, este FM. Isto não altera nada na fluidez da tática. Defesa em linha. Estou aqui a pensar na defesa em linha. Eu estava a jogar assim no Arouca e estava a gostar da forma como estava a jogar no Arouca. O update foi... Opa, mexeu com coco, mexeu no motor de jogo. É aquilo que eu disse. A pressão mexeu, porque antigamente tu metias a equipa a pressionar e os jogadores não se cansavam. Agora já se cansam, e muito. Isso foi uma correção, é óbvio, mas nota... Ah, que é esta merda? Se caja um jogador formado localmente, o que é isto, formado localmente? Ah, é, tem a ver com a cena, ok. Anos. Ah, tem a ver com aquela cena. Diz que é um jogador formado no clube. Isto é fixe. Agora aparecem as notícias quando os jogadores ficam formados no clube. Isto está muito bom. Está muito bom. Por acaso gostei. Está muito bom.
Bem, bora lá, pessoal. Final da taça. Último jogo. Cagliari, pessoal. Mais uma vez, peço desculpa. Hoje não estou nos melhores dias. Já devem ter reparado. Olha, o Buffon vai se retirar. Não vai reconsiderar que ele está morto. 6 a 7 semanas. E o Sassi também. Por perda do físico que eu recomendei. O Sassi. Então, M. Cláudio, tudo bem? Foda-se. Tenho mesmo que ver isto, malta. Foda-se. Isto é muito mal. Bora lá. Estruturamentos. Ah, e vou-me cagar para os estruturamentos. Já não vale a pena estar a perder. Não vale a pena estar a perder tempo com isto. Bora lá. Então, Chico, tudo bem? Cagliari. Oh, Cagliari. Oh, Cagli. E vai cagliar. Cagli. E vai cagliar. Ai. Logo. Ah, respira-se, está-me a gostar. Bora lá, final da taça. Olha o Dicapa, então, Dicapa, tudo bem? Final da tacinha, bora lá. Jube, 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 é. Ei, jogadores na seleção, a sério. Ok, quadrado. Alexandre, Patrice Evra. O Danilo está de volta, fixe, eu gosto do Danilo. Chefe Medeiros, bem-vindo, muito obrigado pelo follow, tudo bem? Está tudo. É, vai ter que ser esta equipa, um pouco alternativa, mas olha, é o que se arranja, não é? Quando não há cão, caça-se com gato. Bora lá, final da taça. Tive este tiozinho irmos vindo até sempre à tua azia, lol, é sério. Ouviste-me a gritar? Ouviste os meus berros, foi? Espero que regressem dali com o troféu. Bora lá. Bora lá, equipa. Bora lá. Lol, que caço. Diz que estão aqui, acho que só o Ace. Não sei quem é que está mais aí. Bora lá. Deixa eu ver como é que a equipa se porta. Kedira, Evra e quadrado, Alexandro. Vem, 1-0. 1-0, vamos lá. Vamos lá. Isto é o decisivo, vamos lá. Tenho mesmo que limar as instruções. Aqui. Mas muito bem ali, Alexandre. Gostei. Gostei, sim, senhora. E aí está, marcámos o golo e agora é isto. Alto, Dybala, vamos Dybala, vai. Para aquilo. Desculpem, eu tenho que ver isto de novo. Agora em aproximada, vamos lá. Agora em aproximada. Então, Jeff, tudo bem? Vamos ver em aproximada, bora. 1, 2, 3. Bora lá. Peço uma rebarbadora, caralho. Foda-se, peço uma rebarbadora aquela merda. Canto. Penalti. Ai não, caralho, é penalti, será árbitro? E ao contrário. Bem, 1-0, mas estou longe do que vi. Não estou a gostar. Não, ele está a parar a bet. Ele pode parar a bet, DK. É, às vezes eu esqueço-me e eles param as bets. Nem todos podem. Deixa eu ver se tu podes, tu podes parar a bet, está aqui com permissão. Bora lá. Pá, não estou a gostar, meu, eu não estou a gostar, não sei, eles mudaram o método de jogo, eu vou ter que voltar a ler o método de jogo outra vez. Deixem-me só adicionar aqui o Kickass para poder fechar e abrir as bets. Ok, o Kickass já pode fechar bets, mas... Quem é que pode fechar bets? Vou meter o Ipnos a fechar bets. Quem é que está a faltar? Vou meter o Roma a fechar bets. Estou a pensar nos mods.
O Roma a fechar bets. Acho que já está. Ok, bora lá. Pá, não estou a gostar do que estou a ver, meu. Não estou, desculpem, não estou. Isto não está a funcionar. Isto não está a funcionar. Eles mudaram. O que aconteceu para termos que ter permissão? Porque as bets é uma permissão especial. Não basta saírem mods. Tem que ter uma permissão especial para poderem abrir e fechar bets. Calma. Pianites, vem, Alex. O que é isto, Alex? Não estou, pessoal. Não, a sério, ganhei a taça, mas não estou satisfeito. Ai, meu Deus, ganhei a taça ao caralho. Não estou, pessoal. Ah, vou ter que rever. Epá, eu estava-me a adaptar tão bem ao motor de jogo e pruma. Tinha que vir este update para foder. Bem, ganharam a taça. Campeões, ganhámos a taça. Dobradinha, aí está. Fizemos a dobradinha, nada mal, nada mal. Donnarumma, uma máquina de Donnarumma. Dobradinha, malta, mas mesmo assim, pá, não sei o que é que falta, meu. Epá, eles mudaram, meu, eles mudaram, chacanas, os gajos são chacanas. Tinha encontrado uma estabilidade tática e pumba. Já podes fechar aqui, Cássio. Já podes fechar, que eu já dei permissão. Bem, malta, eu vou acabar a live por aqui. Eu peço desculpa por esta indisposição. Não estava mesmo a contar com esta indisposição. Amanhã não sei o que é que vamos fazer. Não faço a mínima. Acabamos aqui a época com os Juventus. Vou pensar, malta. Vou pensar o que é que vamos fazer amanhã. Depois eu digo qualquer coisa. Ou se calhar começa a live logo com isso, logo ali, tipo de rajado. Depois vemos, malta. Bem, espero que tenham gostado, malta. Espero que se tenham divertido. Mais uma vez, peço desculpa à minha exposição hoje. Não estar com aquela... Não dava, pessoal. Eu tive que parar aqueles 5 minutos para respirar, basicamente. Tive que respirar. Olha o Marco. Tudo bem, Marco? Tive que parar para respirar e dar... Ai, os cores, desculpem. Os cores, eu já dou. Os coresinhos. Também lá os cores, pessoal. Não é que os cores sejam muito importantes agora, pois vão levar reset, não é? Eles vão levar um resetzinho. Bem, malta, espero que tenham gostado, espero que se tenham divertido. Portem-se bem, um abraço a todos, malta. E fui.